Bom dia. Bom dia. Bem, seu pai. Abençoe. Tá bonzinho? Tô bom não, mas tô trabalhando assim. É, né? E aí, Lula, tudo bem? Tudo bom. Ô, Felipinho, toma um bem-savô. Me abençoe. É o Felipinho. É. Então, tá renovando a cerca? É. Tá caindo, tava caindo. Ah, tava caindo. E o senhor tá bom de saúde? Tá, não, tudo bem? Não. Não tá muito bom não? Então não quero levar a queda, rapaz. Tô todo cheio de dor. Todo mundo nem tem pisado. Pisado não. Cheio de meu lubrificador. Sei. É. Agora tá surgindo o bichinho pra fazer. Veio daquela com mais de geninho. Ela disse que não é pra andar carro no jegue não. Que é perigoso. O senhor tava dando uma volta de jumento e acabou caindo? Foi. Não, porque 5 cachorros botou nele, no jegue. Ah. Mordeu aquelas perninhas do jegue da terra? Tem. Aquelas pernas, põe rapaz. Os cachorros voaram nas pernas e o jegue pulou. Pulou. Mas eu com o pau na mão, né? Não deu pra eu sustentar. Caí pra trás. Foi uma queda feia, viu? Mas ele deixa eu. Se eu tivesse saído, tio, os cachorros tinham acertado ele. Na hora, eu digo, Marcelo, que errou foi eu. Eu não era pra ter vindo puxar, não. Eu não sabia que esses cachorros eram assim. Eu não sabia, não. Muito bem. Mas ele me matou. Tem que ter cuidado, pai. O pai já tá numa idade que não é bom estar andando assim, ó. Principalmente de jumento e... Às vezes pode haver uma queda, pode se quebrar, né? É perigoso. Quebra uma perna num bacinho, o que que eu ia fazer? É verdade. Eu sou feio. Pois é. Aí resolveram dar uma renovada na cerca, vamos fazer ela novamente, né? É. Vou fazer estaca aí. Muito bem. Tá vendo, Felipinho, como é que o filho trabalha? É. Tá vendo, meu filho? Eu joguei que eu já tô morto. Tu quer trabalhar também? Não. Quer não? Não aguento mais trabalhar de coca, não. O senhor não suporta mais ficar de coca? Não, não dá não. Já é? Bom. Tô quebrado da queda. Ah, muito bem. Então, pai, nós estamos aqui gravando, né, um vídeo pro canal, viu? Bom. E o canal tem que dar um dinheiro também, cara. Não é não? Eu tô precisando de um dinheiro. É, né? Presta só pra pagar, rapaz. Eu trabalho, eu não tenho dinheiro não. Aqui, tá chegando o rapaz dos pão aqui, que vende pão aqui. Todo dia o pão vem pra porta aqui. Aqui a facilidade é grande, aqui no Mamoeiro. E o rapaz vem vender pão aqui. Hoje eu não quero pão. Não? Se você quiser aí, eu tô com a vida no pão, rapaz. Ô Lula, será que mãe não quer pão? Acho que não. Comi um negócio aí, uma massa. Eu não me dou massa, não, como porque eu sou até mal. Né? Deixa eu pôr tudo, né? Hoje eu tô desanimado. Bom trabalho, moço. Obrigado. Pronto, hoje não fizeram pão, mas com certeza lá embaixo. Pessoal quer. Tá precisando de uma ajudinha aí, pai? Ajuda de dinheiro. Muito sem. É? Pra eu pagar a prestação do rapaz que ele vai vir amanhã. É, dá uma pra depois, essa fazenda. Paga a derradeira. Ah, essas prestações da porta, né? É do. Das cadeiras. É. Da cadeira. Não tem jeito, né? É, das cadeiras. Eu vou ganhar dinheiro, mas você sabe. Queria pra cá, pra pular, você sabe. Você sabe, pode ser R$100 mais dinheiro. Pra fazer muita arrumação. Eu levo pra vizinha. A peste é grande, meu filho. A peste é grande. Pois é, pessoal que nos assiste, essa é a vida simples do homem do campo, do homem sertanejo. E aqui, gente, eles estão cavando esses buracos pra refazer a cerca novamente. Renovar a cerca. Essa é a cerca de vara, né, aqui do sertão. E eu quero abraçar todos os seguidores, todos inscritos desse canal. E é por aqui que vocês vão sempre estar vendo o dia a dia do homem do campo, do homem da roça. Pai, ele tem um jeitão dele de trabalhar, né? Ele é um pouco meio diferente. Você vê aqui, essas estacas aqui, ó, é de canafista. Pouca gente coloca a canafista para ser estarca de cerca, porque é uma madeira fofa, uma madeira fraca, né? Mas ele tem isso, ele gosta de fazer cerca assim. Então, eu vou até mostrar para vocês ali, ó, aquelas ali, ó, elas são de catingueira.
São de catingueira, bem antiga já. E ainda está aí suportando. Ele tira na lua boa, né? Tirando madeira na lua boa, na época que a lua está boa, ela resiste. Mesmo que seja madeira fraca, mas ela resiste. E aqui está o bode. O bode do Cícero, do Lola, meu irmão. E o bode está vendo que ele está trabalhando aí, ele fica por perto. Ali. Lola, de quem é aquele outro bode, Lola? Meu também. É teu também? Então é isso. E essa é a vida no nosso sertão, no nosso Nordeste. Quero abraçar a todos e vamos seguir em frente com a programação. Vamos, Filipinho. Filipinho. Vamos pra casa? Tu quer ir pra casa agora, não? Quero. Quer ir pra casa? Vamos tomar benção avó ali, vamos. Vamos tomar benção avó. Vamos tomar benção avó e nós vamos pra casa. Pronto, seu Rufino, fala mais um pouquinho aí. Como é que o senhor estava falando, que eu não ouvi direito? Rapaz, o mês de janeiro, aqui pra nós é o mês mais antigo. Por causa que é tudo difícil, né? Ah, justamente, eu lembro. Sempre foi aquela dificuldade, o mês de janeiro. Ficou badalhando e... Isso é em todo canto, pai, em todo canto. E eu vou trabalhar até não aguentar mais. Até não aguentar mais. Quando eu não aguentar, aí eu deixo. Tá bom? Certo. Olha lá a boca do que tu. Deixa eu mostrar aqui pro pessoal, para só um pouquinho, para não bater aqui. Esse buraco já tá o quê? Com quase dois palmos, né? Dois palmos, tem que ser dois palmos. É, né? Eu vou dar palmo, não sustenta. Não sustenta a estaca, sabe? Já a estaca é pesada. E aí, como é que eu vou fazer? Certo. Você sabe que esse homem do campo. E Cício hoje também tá aí, né? Trabalhando mais pai, ajudando. Ah, Cício. É o rapazão solteiro. Ah, mas vai casar. Vai casar, né? Vai ter a noiva. Já tem a noiva? A noiva é do Belmonte. Do Belmonte. É, Juliana, me gosta mais de Juliana. Só que ele não viu ela ainda, né? Não, mas conversa no telefone. É, né? Conversa, vê o retrato dela, bem que tá rindo ela. É, né? Né, filho? Então tá bom. Ah, pois, quando eu vou pra Belmonte, dava pra ele ir comigo no carro. Não. Eu vou fazer vídeo lá na região. Pois, tá rindo. Então, hoje mesmo eu tava pensando em ir naquela região, mas vou deixar pra mim ir quarta. Sim. Você foi em Belmonte? Você vai trazer uma coisa para ele. Dê uma olhadinha para cá para o pessoal ver o senhor. Você vai trazer uma coisa para ele dar mão. Sim. Eu quero um litro daquele veneno para matar. Fique em pé um pouquinho para o pessoal ver o senhor em pé. Um litro daquele veneno, sabe para quê? É. Para matar o bicho do feijão. É mesmo? É. E só tem dar mão. E o feijão, tá criando bicho? Não, vou plantar. Ah, vai plantar. Ah, você dá para se Deus quiser na chuva, não? Ah, meu filho, vai chover. Vai chover ainda é pouco, não. Você vai ver, e é muito. Esse calor para aqui é para chover. Pelas experiências que o pai tem, acha que vai ter um bom inverno? Vai. Vai ser bom. É. Acabou de ver uma coisa. Porque só o inverno só pode começar em janeiro. É, como eu deixava bem, em janeiro. Viu? Aí é bom. Tá bom, eu trago. Olha aqui, pessoal, aquela boca de eu trabalhar, olha aí, como é bonita. É um rebolo de ferro aí. Aqui é pra acabar bom de serviço mesmo. Olha. Certo. Uma bicha boa. Olha a boca. Uma boca aqui levava botou 150, eu queria um bobeiro com criança. Aqui pra morrer e deixar ele pro filho. Ah, é de aço, diga se aqui é boa pra ele. Ô Cício. Oi. O que é isso aí que você tá com isso na mão, rapaz? Formiga aqui, tem formiga? Deixa eu dar uma olhada de perto. Felipinho, fica aí mais vou que eu venho já. Deixa eu ver. Formiga? Formiga por aí. Tô mordendo? Não. Ih, é sinal de chuva, viu? Eu boto, pensa que é bolacha, ó. O bode pensa que é bular. É, pô, Lula, você agora vai é pro Belmonte, mas eu, viu? Aqui, eles já cavaram esses aqui. Fazer a cerca bem bonitinha, né?
Rapaz, sabe quem que sempre tá entrando em contato e a gente conversa um pouquinho? Luiz de Joaquim Ferreira. Luiz. Nunca mais eu vi. Mandou lembrança pro papai. Nunca mais eu vi. É, por causa da quarentena ele tá escondido. O irmão dele morreu, quer dizer. Tá em casa. O irmão dele morreu, né? O Sebastião também assistiu o nosso canal. É, mas ele não sabe, ele não reconheceu. Morreu com coronavírus. O coronavírus não tá brincando, não. Você deu amor. Oi? Você deu amor. O doutor assim tinha problema de pulmão. Depois que ele morreu. Você tem problema de pulmão, diz que morre. Não resiste, não. Esse que é o. Muita mordomia, né? Bode comendo bolacha. Tá pequenininho, quer? Lula, graças a Deus parou, né, de morrer os bichos. Parou. Vamos falar com o vô de novo. Pois é, vô Rufino, bom trabalho. É, tá bom. Bom, né? Esse bastante isso, bastante isso. Vô Rufino, diga, vô, quer uma ajudinha aí? Passa aqui. Passa aqui. Ele gosta de trabalhar também, pai, viu? Gosta. Deixa eu ir aqui, vamos aqui. Vamos ver se o Rufino ainda tá bom. Pai, tem muita formiga aí, pai. Cuidado, vai morder os pés do pai. Essa aqui é boa. Ora não ferrou. Não tem? Eita, velho, mas vem pra cá, Felipe. Olha o meu filho. Joga ela pra lá, pai. Tá vendo, Felipe? Felipe, tu quer trabalhar mais, vô? Quer não? Diga, vô, eu quero trabalhar também. Diga. Tu quer trabalhar mais, vô? Quer não? Eita. Só repete essa parte de arrumar a chuva. Para todas as coisas tem um certo tempo determinado por Deus, né? Quando chegar o tempo, chove. Pai começou a trabalhar na roça, pai tinha quantos anos, pai? Eu tinha 12 anos. 12 anos. Trabalhando. Qual era o serviço que o pai fazia? Eu fazia feijão, limpava, cavava cova, plantava mandioca. Era assim. Quantas tarefas de mandioca o meu avô Antônio Domingo, o seu pai plantava por ano? Papai, pai tinha 40 tarefas de mandioca, lá em cima. 40 tarefas? Puxei 40 tarefas, em todas as carreiras. Mas fora a roça de carro, viu? Lá em 40, só mandioca. Então tava feijão lá. Lá fora a mandioca. Aí trabalhava. João viu? Viu. Achou interessante. Gostei. Quando o pai era rapaz solteiro aí, vamos dizer, com 15 anos, um jovem, um adolescente, já tinha bicicleta, pai, aqui na região? Pai? Oxê! Quando mãe era moça, já tinha bicicleta, já. É antiga. Mãe disse, a primeira bicicleta que ela viu foi em Juazeiro do Norte. Foi em Juazeiro do Norte. Que ela foi, mas
mas a mãe dela, com as faixas de um pau de si. Em 1933, 34, por aí. Mas era moça nova. Uma mandando lá na bicicleta de Juazeiro. Mãe achou bonita. Nunca tinha visto. Então é antiga mesmo a bicicleta. A bicicleta é antiga. É a bicicleta chamada Amanac. Amanac. Tá vendo? É a melhor bicicleta do Brasil. Isso mesmo. Pois é. Vamos tomar a benção, Felipinho. Eu vou aqui tomar a benção, avó. Eita, olha a avó, tá varrendo o terreiro. Olha lá. Olha, Felipinho. Eita. É o dia a dia no sertão. Hoje é segunda-feira. Felipinho de vovó. A senhora tá bem? Tá boa? Eita, que maravilha, dona Terezinha. Tu vem gravando, né? Já vem gravando aqui o programa de hoje. Ah, meu Deus. Benção, mãe. Deus abençoe. Tá bom, filho, toma benção, vó. Fica benção, vó. Deus abençoe, viu? Ai, que longe. Ô, sim, tu vinha gravando. É, eu vim ali, pai tava fazendo a cerca e lá se vai. E eu digo agora, vai. Interagir um pouco com pai. O Rufino. Pois é. Aí a senhora tá aqui se distraindo, varrendo o terreiro. Estou trabalhando. Já aguei tudo ali hoje, o quintal, aguei tudo, já enchi pote, já enchi tudo, e agora passei o pano e agora estou varrendo o pé da porta. Sério, já aguou as plantas. Já. Hoje os botes estão dentro do quintal, hoje eles estão aproveitando que tá tudo no aberto, né? Pois é. Aham. E Joaquim deu notícia. Tá tudo bem, né? Tá. Tá bom. Dona Tereza, e o almoço tá no fogo? Tá. Tá fogo, né? Eu acho que por aí tem moça novinha dormindo. Tem mesmo, viu? É. Tem muita gente jovem dormindo. Enquanto isso, a senhora acordou que hora? 5 horas, me acordando. Faz o café e... Pai! Oi! Samuca acabada? Ei? Samuca acabada? A minha tá por aqui. Você quer brincar com as cabaças? Sim. Isso, já chegou mais um aqui. Joãozinho, tomar benção, avó. Eu não sei virar ela. Se segura! Ele agora ficou feliz. Não tem cabaça? Tem. Cuidado, eles vão entrar na casa velha, é? Cabaça, quer brincar com as cabaças. Cuidado, viu, Joãozinho? Às vezes tem algum. Pois é. Então, graças a Deus, mais um programa no ar. A senhora vai estar mais uma vez na TV com a gente aqui. Deus abençoe a senhora e minha mamãe. E amém. Vamos à luta, né? Ano novo aí começando. É. E... as pessoas assistindo a nossa programação em todo o Brasil. É mesmo, né? E a gente fica feliz de estar trabalhando. Deixa eu seguir os meninos aqui que eles foram lá para casa velha. Então essa noite o João ligou, disse que está morrendo de saudade de nós. É mesmo? É. Que maravilha. Ô, dona Terezinha, ô, mãe Terezinha, eu estou morrendo de saudade. Vocês são minha família aí. Agora arrumei outra família. Tá bom. Tá mamoeiro de açúcar, né? Aqui é bom. Bebeu água do mamoeiro, não esquece. Aí o rapaz dele chegou e disse: pai, vamos pra lá de novo? Ele disse: não, eu chamei você, pai, você não quis, só quando eu sou agora. Tá bom. É a vida no sertão, gente. Esse canal é o canal Sertão Mamoeiro, exclusivamente para mostrar o dia a dia no sertão e a vida no sertão. É, o que vocês viram lá dentro da casa? Planta de cabaça. Vamos olhar as cabaças de novo, vamos? Então, ó, Joãozinho, essa casa aqui foi onde papai foi nascido e criado, meu filho. Aqui, nessa casinha de taipa. Aqui é só de guardar as troçadas de pai. Olha aqui o bornal antigo, que era do meu avô. Isso aqui foi eu que presenteei de pai. Essas linhas eu ganhei de presente do... Clebson do canal Reforma aqui, que é pra me fazer a área da minha casa. Minha casa é essa! Da cabeça, eu faço barba na
tá o tanto de cabaça aí. Hoje eu vou serrar um bocado. Vou tirar um tempinho pra serrar um bocado aí. A bagaceira tá aí. Então, era até pra mandar umas aí pro pessoal lá, uma mulher lá do Ceará, mas os correios tá cobrando uma fortuna, não vale a pena. Assim, por causa eu tenho dó de passar uma cabaça dessa por 100 reais pra uma pessoa. Os correios cobram um absurdo. Quem quiser vir buscar aqui ou mandar algum amigo ou parente, pode vir buscar aqui, é de graça. Mas a gente pega a fila dos correios, passa meio dia e as pessoas ainda acham que tá caro, né? Fica difícil. Então, a galinha quer pôr, é? É. Ó, Felipe, ela gosta, ela quer pôr o ovo, ó. Ela acha bom. Olha, ali tem uma já, ó. Tem uma preta. Pois é. Joãozinho, pega umas duas cabaças dessas pra nós levar. Felipe, pega uma também. Pega uma também, vamos pra casa agora. Pega. O Felipe não quer levar. Tá bom, depois eu venho buscar mais cinco aí. Que bacarroça? Aqui a casa veio na falha. Joãozinho, ó, era aqui que eu dormia. A gente armava a minha rede aqui nesse torno, ó. Era. Pra cá. É, era tempo, velho. A de Joaquim era dali pra ali. É, a de Joaquim pegava dali pra cá, ó, pra esse torno aqui. Tempo, velho. É, o rádio de nós era aqui, um rádio campeão, não era, mãe? Era. Era o lugar de botar o rádio. Tanto que essa parede já tá caindo. Tá. Foi que aí de 51 anos dia de catingueira. O pai sempre confiou em catingueira. É isso aí, pessoal. Enquanto isso, eles estão enterrando as estacas no chão para que fique firme. Pra depois tecer de vara a cerca. Essa é a cerca de vara. E Paulinho também chegou para ajudar. Paulinho tá socando com outra estaca que é para poder ficar firme. Bom, eu sou o repórter Matuto Antônio Rufino. Sejam bem-vindos aqui à nossa programação. Quero abraçar todos os seguidores do canal. Quero mandar um alô pro pessoal aqui do município de Verdejante, lá do Angico Torto, que também estão assistindo a nossa programação. Quero abraçar a todos o pessoal de lá daquela região. Quero mandar um alô para a Doca, para a Mariquinha, né? Todo o pessoal do Agricultor. Quero também mandar um alô para Larnúbia e Júnior, lá em Tangará da Serra, né? No Mato Grosso. Aquela terra maravilhosa. O pessoal sempre assistindo a gente. Quero abraçar José Pereira também, que é primo legítimo de meu pai. Filho de Louro Domingo. Mora em Tangará da Serra, Mato Grosso. E a terra me falou, você não sabe o que você está perdendo. Isso que é para mim ir lá em Tangará da Serra um dia, para passar uma temporada lá, para ver o que é a natureza, o que é que tem tantos animais ainda lá, né? E diversidade de animais. Eu digo, um dia a gente chega aí. Quero também mandar um abraço para Arrudão, rei da construção lá em Rio de Janeiro também, deixando seus comentários nos nossos vídeos. Marcelino Azevedo, 1974, Marcelino sempre acompanhando o nosso trabalho. Muito obrigado, Marcelino. A gente está sempre divulgando aí a nossa cultura, as nossas histórias do nosso sertão. Muito obrigado. E quero também abraçar, né, a página no Facebook, uma página maravilhosa que está sempre divulgando a gente. Aliás, há algum tempo faz esse trabalho maravilhoso, divulgando o nosso trabalho também. A Associação Cultural Patativa do Açaré, uma página no Facebook, sempre tem vídeo da gente lá. Quero abraçar também e agradecer pela força a esse povo dessa página e também a Serra Talhada, os Rios. Serra Talhada Rios, é um W, um U e um S, parece. Sempre postando os nossos vídeos também. E a página Jeito Nordestino também está com a gente, de vez em quando postando algum vídeo da gente. Quero abraçar o pastor Antônio também com a gente, assistindo nossos vídeos. Vem pra cá, Camila. Vamos mostrar aqui o vovô Fino trabalhando. Mais o tio Lola e o Paulinho. Daqui a pouco eles vão tecer essa cerca de vara. Seria maior com vara nova, né? Mas não sei porquê. Acho que pai não encontrou, não deu tempo de tirar. Seu Rufino, por que não fez com vara nova? Não deu tempo de tirar? O tempo não deu. É que a cerca é feita com vara seca, fica não, ruim. É melhor que a vara. É melhor?
Ah, tá certo. Uma lua boa. Ah, muito bem. Quero mandar um abraço para Ivan Vaqueiro também, sempre, né, interagindo com a gente aí. Antônio Corrêa, lá do Crato, no Ceará, assistindo a gente. Um abraço, Antônio Corrêa. Alô, pessoal do Crato. Em breve a gente vai estar aí no Crato, Ceará. É... Maria Isabel, Igaraçu, Pernambuco, assistindo a gente. Erinaldo, lá em Coremas, na Paraíba, um abraço também do repórter Matuto. Alessandro Lima, em Sebastião, Minas Gerais. Tem um nominho, mas eu esqueci aqui. Evandro Barbosa, Salgueiro, lá em Salgueiro. Evandro, grande abraço do repórter Matuto. Carlinhos, lá em Quixeramobim, Ceará. Afonso Deusdando, de Vicel, Portugal, assistindo a gente lá em Portugal. Um abraço, Afonso. Que Deus abençoe sempre vocês aí em Portugal, que acompanha sempre a nossa programação. Muito obrigado mesmo. E vamos continuar aqui a nossa programação, né, mostrando o trabalho aqui, né, de seu Rufino, sertanejo aqui da nossa terra querida. Ele está escolhendo. Uma estaca boa, um morongão. Um homem aí com 72 anos de idade. Cabe não? 73 anos de idade. Mas trabalha fortemente. Pai, e aí, a vista tá melhor agora com o óculos? Tá melhor. Tá melhor? Graças a Deus, né? Agora hoje tá abafado, gente. É o pessoal que tá nos assistindo aí. Hoje tá abafado, que a gente vê que vai chover cedo. Se chover, eu tô aqui, vou fragar a chuva e vou postar no canal. O pai acha que chove hoje, pai, pela sua experiência? Pai, Deus é com sono. Bonito tá. É, né? Vamos começar a tecer daqui a pouco. Tá focando. E aí? Que dia o senhor viu o manézinho? Manézinho, eu vi. Me procura, cadê Antônio? Vem aqui, Lula, por favor. Segunda-feira. Viu ele? Segunda-feira, manézinho? Foi. Em breve eu estou indo lá na roça. Se o senhor não vem aqui, eu estou precisando de um para fazer uma caminhada mais chovida. Ele disse, não, eu venho. Que mas, assim, rapaz. Então, deixa eu dizer, rapaz. E agora, se tudo der certo, eu acho que daqui uns 6 meses, eu estou trabalhando para isso. Eu estava olhando na internet, tem um Jeep para vender por 12 mil. Eu vou comprar um Jeep para nós andar, eu e pai e manézinho, para nós ir para a roça. Tá bom. Um Jeep mesmo. Uhum. É. A gasolina. A gasolina. Mas bota a gasolina. Pai, você acha que é pegar na direção do bicho e dirigir? Rapaz, se ensina. Topa. Não, se ensinar o topo, porque aqui dá para dirigir. Não dá? Não. Pois, ó, Lula, eu vou ensinar, pai. Ensina. Viu? Ensina pra dirigir. Se pai não aprendeu, ensina a Lula. Aí Lula fica andando com o pai pra roça. 12 mil. 12 mil. Tem uma picape também que eu vi de 17 mil. Dava bom também. Aquelas picape velhas. F75. Um dos dois a gente vai comprar. Pra poder nós fazer vídeo e andar nela por aí, atolando e atolando e desatolando. Uhum. Topa? Já pensou pai na no volante do Jeep indo pra roça? Não é? É um sonho do pai, né? É um sonho, é. É mesmo. Dá certo. A estrada tá boa pra roça, não tá? Tá boa. Depois tá bom. Um Jeep. Depois eu vou. Tá, eu tava olhando na internet e encontrei um de 12 mil e um de 20. Tá? Aí eu tô terminando o empréstimo que eu devo no banco, eu aí sei. Na caixa. Quando terminar eu faço o outro e nós compra. Tá bom. Viu? Tá certo. Tem isso não. Mas logo, logo tá terminando, se Deus quiser aí. Porque o Jeep é ano 66, não tem quem financie aí não, sabe? Aí acaba faz um empréstimo no banco, paga, vai pagando devagarzinho. Né, Paulinho? É. Eita, Paulinho. Amanhã nós vamos pro Jatobá. Eita, rapaz, me esqueci de convidar a dona Terezinha. Aí, mais nós. Jatobá. É, vamos convidar a dona Terezinha pra nós ir pro Jatobá.
Tá firme mesmo? Tá. É. Ali merecia mais uma estaca ali, ó, naquele dia, viu? Tá muito longe uma da outra. Né? Pois bota aqui, ele bota um espaço grande na, nas passas da. Ó, a vara aí é meia. A vara é grande. Agora nós vamos tecer, né? Eu vou tecer também uma cestinha. Tem vara que você não sabe como é. Alô, pessoal de Sorocaba, São Paulo, assistindo a gente. Cuidado para não cortar a mão, pai. Corta nada. Eu tô vendo. Tô vendo. Alô, pessoal do Piauí, lá em Tuntum, também no Maranhão, pessoal assistindo a gente. Tanto lugar bonito pra gente conhecer. Alô, Jussara Bernardes, em nas Alagoas. Eita, falar em Alagoas tem Raimundo Nonato também nas Alagoas, sempre assistindo a nossa programação. Raimundo Nonato. Ele morava aqui na, no município de Penaforte. Aí foi morar lá. E eu tô já indo lá passear mais ele. Ele comprou um L200 nova, disse que é pra nós ir fazer vídeo lá. Ele disse que tá aposentado, não tem o que fazer mesmo, mas é só na vida mansa. Pra nós ir conhecer lá a terra do fumo. Como é o nome mesmo? Arapiraca, justamente. Aí eu tava pensando em levar o senhor também, passar uns 15 dias mais ele. Eu não posso não. Por quê? Não posso andar assim não. Mas ele já tá aposentado? Tô mais na idade que eu tô. Eu tenho esse problema do bicho. Só postar uma rafé aí. Que a véia cuida bem, né? Eita, certo. É, a viagem é meio danada. Com esse coronavírus, né? É um perigo. Hoje tá bonito mesmo pra chover, né, pai? Tá bonito. Pronto, agora o senhor já vai tecer, né, pai? É. Pronto, vai tecendo assim, ó. Bota uma pra um lado, outra pro outro e vai ajeitando. E vamos seguindo aqui a nossa programação. Vamos deixando os seus comentários. Que no próximo vídeo que eu for fazer com o seu Rufino, eu vou ler os comentários que deixar aqui. Vou alguém dizer aqui alguma coisa aí sobre o seu Rufino. E a gente vai ler os comentários. Essa cabra preta foi aqui com o meu adesivo do carro. Ela come papel, plástico, roupa, no varal, come tudo. Aqui é assim, ó. Quer ver? Aqui a vara é grande, olha, tá vendo? Olha, você tá admirado, né? Esse é assim, ó. Ah, aqui, tá vendo? Você pode lavar, né? Olha lá. Passada é grande mesmo. É. Vamos botar a vara porta aí. Bota a vara porta aí. Então, gente, é a vida no sertão. Enquanto isso, dona Terezinha tá tirando água da cisterna para encher os potes. Enquanto eles vão tecendo, deixa eu ir falar com ela. De novo. O programa hoje é 40 minutos. Ou mais. Aí Paulinho já tá ali sentado. Tá convidado para ir pro Jatobá amanhã. Senhora. Amanhã? Fernanda tá aniversariando e a gente não tem outro lugar para ir. Vamos lá na Casa de Rosa, no Jatobá. Dia de água. Dia de água. É, pode sair da manhã. Não pode sair, não? Uh-uh. Os outros pessoal cuida da água aí, Lola. É, meu filho. A água chega duas vezes por semana, né? É. Pois era pra nós ir pra fazer uns vídeos, mas Maria de Brás lá. Que hora tu vai? Amanhã. Nós vamos cedo pra mim cedo. Bom, vou ver, né? Quer que eu saia? Vê o que a senhora faz, viu? Tá bom? Tá convidada. Vou ver, né? É aquela da carne de farinha do avô. No tempo que não existia motor, era uma roda de madeira. O homem ficava rodando ela e triturando a mandioca. Tá aqui, ó. Essa é a roda ré da carne de farinha do meu avô Antônio Domingos. Era dois homens, um lado do outro, rodando ela, tinha um rei, rodava a bola e servava a mandioca.
Não tinha motor. Alô, pessoal da Paraíba, eu tô chegando aí, viu? Tô chegando. Se Deus quiser. Tem umas visitas que eu tô devendo aí na Paraíba, tô devendo mesmo. Umas visitas que eu prometi aí ano passado, tô devendo. Pode ir preparando a galinha, botando no chiqueiro que eu tô indo. Eita! E vou tomar um café na casa de Dona Vera, a mãe de Josélia, lá em Pirituba, Paraíba. É. Justamente. Também tem uma criancinha lá de 6 anos que assiste a gente, a Alice. Tá vendo? Assistindo também essa programação aqui, né? É, com certeza é uma criança muito inteligente que tá sempre vendo o dia a dia do sertão. Então, o pessoal aí do Japão. Alô, Carmen. Ó, Carmen, aqui é essa cerca de vara. Essa vara é de mameleiro. Já tá seca, né? Porque seria bonito se fosse verde. Ia ficar bem bonitinha a cerca. Mas o pai tá aproveitando essa vara velha. Aqui é a vara boa. E tá tecendo. Boa. Essa cerca aqui. Para os bichos não entrar para dentro. Os bodes, os porcos, os gados. E aí tem o neto dele, o Paulinho, né? O Paulinho já tem 15 anos de idade. Tá por aqui também. E eu também era para estar dando uma ajudinha, mas eu tô filmando, né? Não tem como. Alô, Paulo Barbeiro de Verdejante. Abraço. É, pessoal sempre com a gente aí interagindo. Eu quero agradecer a todos os amigos e amigas que no ano de 2020 me recebeu na sua terra, na sua fazenda, na sua casa. Todos. Alô, Peixe de Livino. Um abraço, Peixe de Livino, lá nas postas. Alô, pessoal de Cachoeirinha. Tô voltando aí na Cachoeirinha. Alô, Bode. Bode tá com a roça de feijão fulorando, pai. Pai acredita. 12 tarefas de feijão fulorando. Vai tirar uma safra de feijão boa com a ajuda de Deus. Né? Só com chuva, pai. Não tem negócio de irrigação, não. Lá ele plantou a primeira chuva. Acaba macho disposto. Ele é filho de Afonso. O nome dele é Afonso também, mas chama Bob. É. É o finado Afonso, já falecido. É muito conhecido. O irmão Afonso é até da congregação cristã no Brasil. Era. Olha a cabra que come adesivo, Lula. Já tá ruindo ali as madeiras, ó. Essa não dá moleza, não. Então, meus amigos e minhas amigas que assistem o canal Mamoeiro, é assim que se faz cerca de vara no sertão e no Brasil. Essa não vai ficar muito bonita, porque é somente. É como se der um quebra-galho. Essa curva aí, Lula, era bom se fosse um canto de cerca. Aqui cheira a cabeça, mas tinha pra se tirar direto aí, né? Tira direto. Ih, rapaz, vai quebrar muita vara aí, viu? Não quebra nada. Tem vara nova aqui pra ele estar nessa curva. Mas como fechar daqui, vamos fazer. Mas quebra, porque o espaço é pequeno. É assim mesmo. E as cabras ainda pulam, não pula, Lula? Pula, meu bode pula aqui direto, meu bode. Quando o bicho é assim, nós chamamos esse bicho roceiro. Por que roceiro? Porque entra na enroça. Esse tipo de cerca aqui é cerca de faxina, é diferente dessa. Essa é cerca de vara deitada e essa de vara em pé. Essa aí eu acho melhor.
tem andu plantado. Tem erva cidreira. Tá cantando, mas chama garrincha. É, acho que é garrincha. Elas criam pichilinha, rapaz. E se ela ficar andando nas casas, ela traz pichilinha para as casas. O garrincha já trabalhou muito, viu? Olha a cerca dele, como é tudo exagerado. E é alta, viu? Faz 2 metros de altura e o bode ainda pula. Bota a ré de andar no rio. Esse tipo de pedra aqui, ó, serve até para fazer alguma coisa com construção civil com cimento. É uma pedrinha miúda. Aqui nós substituímos ela por brita. Tem demais aqui, ó. Olha o tanto. Miúda. Tem demais aqui, tem demais. Então, pessoal, é assim que se faz a cerca de vara, nós vamos encerrar. E agora, eu vou fazer uma pergunta aqui para seu Rufino, que é o meu pai. Sim. Pai, eu estou mais um homem aqui que o pai do senhor, o meu avô, andou mais Lampião. Conta essa história para o pessoal aqui. Foi assim, Lampião chegou aí na casa da fazenda de meu avô Domingo Mingó, e meu pai tinha 14 anos. Aí mataram 2 carneiros bons, penicaram, botaram no tacho e fizeram o pirão, precisamos comer. Aí quando eles comeram, aí meu avô deu um bocado de cavalo para meu pai ir mais Lampião, foi até na volta, na volta grande. Aí Lampião foi, mandou meu pai de volta, mas queria levar meu pai. Aí o velho Domingo disse, não, meu filho mandou ele voltar com os animais. Aí deu um risco para pai e um bornado de bala. Aí o pai foi com 14 anos. E o cavalo num cavalo também, um risco um bornado de bala. Aí voltou lá da roça de outro cipião. Com um bocado de animal. E foi uns animais para os cabelos montados. E montado de 2. Um na garupa e outro na serra. Muito bem, então o Lampião pegou esses animais do meu bisavô, pegou emprestado. Sim, foi emprestado. O pai foi atrás dos animais e ele deu um bornado de bala e um risco. Queria que o resto fosse mais ele também. Meu pai com 14 anos, nesse tempo. Graças a Deus que meu avô não foi. Foi, não foi. Graças a Deus. Mas voltou com os animais. Pois é. Então é por aqui que nós terminamos essa história, essa palestra. Então, gente... É isso aí. Essas histórias aqui, gente, eu ouvi meu avô falar quando eu era menino e pai conta, que Mariquinha conta, que Lampião chegou a passar acho que umas 2 ou 3 vezes aqui na casa do meu bisavô. E como se diz, foi recebido aí. E como se diz, se não recebesse, ele fazia bisavô. E foi bom que ele passou na paz, senão ele tinha matado nosso povo, nossa gente. Ele era amigo, né, do meu bisavô. Amigo não, meu bisavô recebia ele porque ou recebia ou,
né? O coco era seco, né? Então, muitos fazendeiros sofreram. Tinha que receber da comida. É, tinha que receber mesmo. Se não recebesse, o bicho pegava. O bicho era perigoso. Era o jeito. Era o jeito. Então é isso. Aí um pouco da história do cangaço no final desse vídeo. E um abraço a todos. Vamos encerrar por aqui. Tchau, gente. Um abraço. Até o próximo programa. Então hoje nós estamos aqui aguardando uma chuvinha. Eu sei que hoje chove. Se chover, a gente posta no canal também, viu? Nordeste, comecinho de ano. A gente vai voltar à nossa programação normal, se Deus quiser, em breve, viu, gente? Lindas nuvens aqui no céu do Mamoeiro, município de Verdejante, Pernambuco. E não esqueça, deixa o joinha, compartilhe se você gostou. Então, aqui é só para quem gosta mesmo das coisas do Nordeste, do sertão, o dia a dia do sertanejo, do homem do campo. Cada uma história é um capítulo, cada vídeo é mais um capítulo escrito no livro da nossa história aqui no YouTube, no canal Sertão Mamoeiro. Lola, dá um tchau pro pessoal aqui, pessoal que estão assistindo, seus amigos. Tchau para todo mundo que está assistindo o canal Sertão Mamoeiro. Valeu, Paulinho. Tchau. Tchau. Seu Rufino, um tchauzinho pro pessoal aí. Tchau, pessoal de todo o Brasil que assista a nós. É, todo o Brasil, né? Todo o Brasil, é, mas uma banda do mundo. É, um abraço para esse pessoal todo o Brasil que me assiste. Valeu. É. O senhor não está cansado não? Não quer se deitar um pouquinho não? Não, eu quero deitar. Eita, lindo, vem se ver, lindo. Então, gente, é desse jeito que a gente vai sempre interagir. Tchau, gente, um abraço. Tchau, tchau.